Batuques para mim já era uma surpresa para mim já há muito tempo, né? Mas de perto assim, eu acho que é uma dádiva para mim ter essa oportunidade de Deus de vir conhecê-los, de vir conhecer vocês pessoalmente. E, puxa vida, só tive surpresa. A cada momento uma surpresa de individualmente de cada um, das qualidades de cada um. Quando pintou a possibilidade de trazer o Hermeto Pascoal e o Naná Vasconcelos, assim, aí acho que coroou mesmo, porque são, entre outros, mas talvez dois dos nossos grandes mestres, né, de pessoas, são exemplos vivos, assim, de adoração à música, amor à música, dedicação, pesquisa, inovação, né? E embora eles mexam com materiais muito distintos, né, um diferente do outro, e cada um com a sua pesquisa de sons, de instrumentos, eles têm uma abordagem da música corporal. Não pode ser. Galo cantor chegou na madrugada. Galo cantor chegou na madrugada. Não pode ser. Galo cantou no quintal. Galo cantou no quintal. Eu quero dizer, pelo que eu senti de nós, que nós fizemos até agora, está em boas mãos, em boas cabeças, em bons sonhos e tudo. Foi um momento interessante, um momento onde foi possível um encontro com esses mestres, né? Uma troca de informação muito grande, uma honra muito grande, um agradecimento por ter essa oportunidade, né? Eles estão colorindo, né? Muito especialmente esse disco. Através do corpo e através dessa relação de gravação, se criou uma relação muito íntima, no sentido de ser do mesmo universo, né? Uma das minhas surpresas, quando eu vejo o Barba, eu não sabia nem que ele tocava violão, que ele tocava nenhum instrumento assim, nenhum deles. Eu pensava que eles estavam só ligados, só em fazer só a percussão com o corpo e tal e tal. Meninos, para minha surpresa, a música, uma música que até eles me convidaram para. Juntamos aqui, aí eu fiz mudou o arranjo que eu gravei no meu disco, né? A gente respeitou a parte, a harmonia da música, mas acrescentando vozes, acrescentando mais inversões em cima da harmonia. Mas o homem chegou aqui com violão, que, gente, eu estou falando, quem fala para o Brasil, fala para o mundo. Eu estou falando para o Brasil e para o mundo. Peguem um violão e tentem harmonizar essa música. Como está no piano, quem tocou o piano foi até o meu genial amigo, Juvino Santos, que mora lá nos Estados Unidos. Pai, manda tocar, agora, manda falar, tocar isso no violão e suando, entendeu? Suando bonito com tudo, né? O homem, aí eu digo, meu Deus, estou com tudo. Eu já vi que o miolo tá certinho, todo mundo bonito. Uhum. Só que tem que acrescentar mais umas vozinhas, claro, porque tentando atrapalhar vocês. E essa família, nenhum, aquela solidariedade que tem entre eles, sabe que os músicos têm que servir como exemplo. Aqui não tem, um ajuda o outro. Por exemplo, eu chamei um para fazer uma voz na música, quando a menina, as meninas, né? Aquela que estava fazendo mais voz já ficava pensando nas outras. Porra, a bichinha também não está fazendo. A minha irmã, como irmã de som, né, que eu falo. Quer dizer, que lindo isso, eu achando bonito, sabe? Bonito porque todas têm capacidade também para fazer. É que eu me integrei nessa família e vi qualidade em todo mundo, capacidade em todo mundo, sabe?
A maneira de fazer ritmos deles é tão importante que a variedade que eles têm, né? A variedade, a qualidade, sabe? E a humildade que eles têm com eles mesmos, entendeu? O batuque, pra mim, não tem comparação. Não tem, assim, nenhum, nada no mundo, assim, um grupo que é justamente, as características são a coisa da percussão, da criatividade. O corpo realmente é o instrumento, porque é o maior instrumento, é o corpo. Tanto que, então, aí agora, para minha alegria, eles já vinham fazendo, certo? Mas modesta parte, de me convidar, eu acho que a gente ampliou mais essa coisa deles, da parte harmônica deles. Mas a harmônica que eles fazem não perde o senso rítmico. São os acordes também com ritmo, entende, gente? E quando tem as notas longas, assim, tem alguém lá fazendo outras coisas assim. Então é uma coisa assim que não tem adjetivos para dizer. Barbatuque, eu vou te contar, vocês estão com tudo e não tão prosa e fazem uma música gostosa. Desculpa, eu não tô sentindo.